Olá! Seja bem-vindo e bem-vinda ao Missão Educar, o programa onde a educação é a estrela principal. E você já sabe, né? Comece desde agora, comece aí a mandar sua mensagem pra gente na telinha da UpTV aí. Mande seu comentário, sua pergunta, sua sugestão, a sua experiência educacional. Tudo isso enriquece muito o nosso programa. E para você que não tem nada para falar agora, mas de repente lembra no meio da semana, usa lá o nosso e-mail. É o missãoeducar2012@gmail.com. missãoeducar2012@gmail.com. E se você gostar desse programa, avisa os seus amigos, porque a gente, lá no Facebook, a gente vai anunciar depois, amanhã, o link do YouTube, onde ele vai estar, para que as pessoas possam ver a hora que puderem ver, quando quiserem ver, rever, etc., né? Então, você sabe que no meu Facebook nós temos o nosso grupo Missão Educar, nós temos mais de 450 professores já participando e nós temos também nossa página de curtir. Você entra lá e curte e daí para frente você começa a receber todas as informações, todas as nossas novidades da nossa programação, as passagens do Dirceu Moreira por aí pelo Brasil afora e muito mais do que isso, tá? Fala, Dirceu Moreira, muitas pessoas me perguntam sobre como é que eu faço para contratar o Dirceu Moreira para minha escola, para o meu município, para minha empresa. O Dirceu Moreira, ele é pedagogo e também é psicoterapeuta, né? E tem uma grande experiência em RH, já trabalha em grandes empresas em RH. E hoje o que ele faz? Como consultor que é, ele presta serviço aí para prefeituras, para escolas, em inúmeras situações, né? São workshops, palestras, formações, capacitações, cursos inteiros também, né? E aí você pode entrar no site dele, que é o www.dirceumoreira.com.br. Você vai lá e você vê todos os temas que ele já tem desenvolvidos, porque ele já aplicou pelo menos uma vez um tema desse. Alguns aplicou 10 vezes, 20 vezes, depende da demanda. Mas se você ali não localizar algo que atenda, você fala com ele e com muito carinho ele vai preparar algum tipo de trabalho que vai atender a sua necessidade para que você tenha aí o trabalho que você precisa. E lá também tem os 16 livros dele. Você pode entrar lá, dar uma olhadinha na sinopse, né? E você pode conhecer esse trabalho também. São trabalhos fantásticos. E ele também está no Facebook. Tem lá professor Dirceu Moreira e também tem palestrante Dirceu Moreira. O programa de hoje vai ser sensacional. Nós vamos falar aqui sobre o esporte na educação, né? Até que ponto o esporte é importante na educação? Já vamos falar sobre isso. Antes de falar sobre esse assunto tão vibrante, vamos então agradecer aos nossos patrocinadores, né? Que colaboram aqui com a Missão Educar e a sua empresa também pode colaborar. Aquela que você trabalha, aquela que você é dono, também pode participar conosco aqui para levar sua mensagem para os nossos teleinternautas, né? Colaborar com a qualidade do nosso programa aqui e ter o nome da sua empresa ligado a uma iniciativa como essa, que afinal de contas é algo muito positivo, que é a educação, né? Então, os nossos patrocinadores de agora são a Acerplan, que é o DNA da educação, né? Falaremos daqui a pouquinho da Acerplan. Também temos a nossa Ravan, que é qualidade em alimento e em atendimento. E temos a GB Doyan, né? Que é uma empresa fantástica que ajuda todas as demais empresas na área de criação visual. Então, dito isso, nós vamos então apresentar agora a nossa convidada de hoje, que é uma pessoa especialíssima, que é a professora Monique Polis. Ela é professora e técnica de basquetebol. Boa tarde, professora. Boa tarde a todos que estão nos vendo ao vivo, né? Estou muito contente de estar aqui junto, podendo falar um pouquinho da vivência na educação no esporte. E nós mais ainda, porque olha, gente, não é fácil, não foi fácil trazer a professora Monique aqui. Ela é muito ocupada, né? Trabalha muito, né, professora? É que assim, é um meio de muitas adrenalinas no dia a dia, né? De domingo a domingo, é treinamentos, campeonatos. Então é uma vida meio louca, vamos dizer assim. É uma vida para atleta, né? Uma vida para atleta, tem que ter pique. Perfeito. Então, professora, eu só queria que você colocasse pra gente assim um pouquinho, 10 palavras. A sua carreira como professora, né? E como técnica, vamos falar um pouquinho dela e aí falar das suas conquistas mais recentes, porque toda vez que eu falo com você, você tem novas conquistas. Não dá nem para guardar todas elas, porque são uma atrás da outra, né? Pode falar um pouquinho para a gente? Sim, eu comecei vindo de São Paulo para São Bernardo e aí uma amiguinha minha de escola foi fazer um teste para natação e me puxou junto. Eu sempre fui atlética, vim de uma família atlética. Minha mãe
jogou basquete com mais idade, porque ela fala que na época dela não teve oportunidade. E meu pai foi atleta de futebol de campo. E aí eu fui fazer o teste, acabei ficando e virei nadadora federada, nadei 5 anos para a cidade de São Bernardo. Mas eu tinha uma paixão, que era o basquete. E aí foi uma luta, porque meu pai sonhava em ser nadadora. E eu queria o basquete. Eu ia para jogos com natação e assistia todos os jogos de basquete. E sonhava com basquete. Até que eu comecei a ter na escola, com o professor, ele dava treino à noite na escola. E aí eu fui fazer uma peneira no Clube Associação, que eu trabalho até hoje. De 62 meninas, só passou eu e uma amiga minha. Aí eu falei, opa, de repente eu estou no basquete, tive uma chance, eu tenho que agarrar. Mas eu tinha que falar com meu pai, com minha família. E para decidir, eu já era federada em natação, eu estava começando um pouco mais velha já no basquete. Eu tinha as categorias de base, que são as iniciais. Bom, foi um drama, meu pai ficou só um mês sem falar comigo, acho. Mas aí eu engrenei no basquete, onde eu tive toda uma vivência e me deu uma experiência que não tem preço. Aí, pelo fato de ter feito educação física e viver no meio do esporte, muita facilidade na faculdade, meu técnico, que na época era o Luiz Henrique Atanabe, me indicou no Colégio São José, no centro de São Bernardo. Eu entrei, passei pelo teste, né, novinha, tinha acabado de me formar. E aí essa vivência me deu uma experiência boa. E eu entrei e fiquei até o ano passado 29 anos na mesma instituição, que é o Colégio São José. Então, quer dizer, aí você foi professora mesmo, porque sim, a sua disciplina se inseria num contexto das demais disciplinas de cada grau, né? Sim, porque aí na escola eu entrei como professora de educação física. É. A gente trabalhava todo o segmento, né? Desde coordenação, de corrida, tudo. Não era só o basquete. Mas a vivência no esporte me deu uma bagagem para toda essa minha carreira como educadora. E como educadora eu aprendi muita coisa na vivência que me ajuda no esporte. Ou seja, um ajuda o outro, um complementa o outro. Sim, sim. Então, na verdade, nós temos o professor Monique aqui hoje para mostrar o quanto o esporte ajuda na educação e na formação do ser humano, né? E a gente vai explicar por quê. Porque no esporte na escola não é só diversão, não é só lazer, não é só passatempo, não. Né? Se ele for bem trabalhado, como a professora fez 29 anos num colégio aqui, e agora está em outro colégio também fazendo, né? Isso aí se insere com as demais disciplinas, né? E a gente consegue perceber a evolução da criançada. A gente percebe que a criança que está praticando esporte, ela começa a se sair bem também nas demais matérias. Por quê, professora? O que ela adquire no esporte que ela pode transferir para as demais matérias? Bom, uma coisa que ajuda é assim, quando a criança ela vai procurar um esporte, primeiro momento, ela quer aquilo. Então, assim, já é um ponto que ajuda porque ela quer. Não é que nem uma escola que nem tudo ela está contente, né? Então, isso já facilita um pouco. E aí, ela tem, assim, a gente procura mostrar toda assim, a vivência que tem. Para alcançar algumas coisas, ela precisa de batalhar. Ela precisa aprender, ela precisa conhecer. E esse conhecimento vem de prática ou vem de estudo. Então, na escola, de repente, nem todas as matérias ela vai usar no dia a dia numa profissão. Mas ela tem que ter essa cultura, tem que ter essa vivência. Isso vai diferenciar ela de outras pessoas, de outros profissionais, de outros jovens. Então, tudo faz parte de um contexto para ela adquirir um resultado bom. E é o esporte, por ela gostar. E aí é mais fácil de lidar, porque ele já consegue fazer com que ele entenda algumas coisas, né? Que vai ajudá-lo, acaba levando, arrastando para a educação na escola também. A gente consegue muita coisa no esporte que ajuda na escola, porque ela passa a ser uma criança diferenciada, ela passa a viver momentos que outras crianças não têm chance. De repente vão estar só na frente de um computador, hoje em dia que acontece muito, né? Então, eu imagino que para começar tem disciplina, já aprende disciplina. Com certeza. Né? Aprende com certeza. A se cuidar. É fundamental. Né? Aprende asseio corporal, aprende sim, saúde, aprende alguma coisa de alimentação. Sim. Né? Sim. Aprende a trabalhar em equipe, porque nenhum time gosta de alguém que não participa da equipe direito, né? Para ela fazer parte da equipe, ela já tem que ter algumas regras de primeiro momento. A primeira, que é fundamental, é o respeito. Respeito com tudo e com todos. Se ela não souber respeitar o meio que ela vive, não tem como ela fazer parte de uma equipe, ainda mais uma equipe competitiva. É que eu falei, ensinar basquete, toda criança aprende. Se eu pegar várias crianças de vários segmentos, vai aprender basquete. Mas ser um atleta, ele tem que ser diferenciado. E isso entra a educação, a disciplina, o como se comportar, como se portar diante de dificuldades que ela vai ter, de adversários, de árbitros, da própria equipe. Né? E a equipe é fundamental. Ela tem que fazer parte da equipe. Ela precisa da equipe para sobreviver. Então, ela precisa da equipe para ganhar. Será que no primeiro momento, uma pergunta que me surgiu agora, no primeiro momento,
A criança que vai participar de uma equipe, ela precisa, ela tem que aprender a se inserir com os demais. Ela tem que aprender a entrar, a ser recebida e a mostrar que ela merece fazer parte daquele grupo. Sim, e de primeiro momento não é muito fácil, é que nem o senhor mesmo falou. Parece ser fácil, mas é um trabalho constante de formiguinha de dia a dia. Quando uma criança chega, ela chega com um perfil do que ela teve em casa, né? Que os pais passam, do que ela teve na escola, não naquela equipe, ela está chegando. E a maioria dos pais, o que é natural, no primeiro momento vê o filho, não vê a equipe. Aí você tem que inserir aquela criança no grupo. Então ela vai ter que aprender a lidar com disputa saudável. Ela vai disputar um lugar dentro da equipe, mas essa disputa tem que ser saudável. E aí ela vai conviver com essas crianças, ganhos e perdas, né? Tristezas e alegrias. E aquilo acaba unindo, é que eu falo, é como uma família. Na família, a gente não vive só dia a dia de amor e maravilha. Você briga com o irmão, você briga com seu pai, com sua mãe, mas você, a família se ama, a família se abraça nas dificuldades. É a mesma coisa. Ela não precisa amar o colega dela de equipe, se de repente... Porque, assim, existe uma química, né? Às vezes a gente tem um grupo de amigos, a gente tem mais química com um, com o outro, sai mais com um. Mas todos são amigos. Então, ela não precisa amar o colega de equipe, mas ela tem que respeitar. E como equipe, ela tem que se doar para o time. Então, a gente costuma falar, o nome mais importante é o da equipe, não é o seu. Então, ela tem que aprender que, com isso, ela vai crescer e vai aprender a lidar numa profissão, num emprego, né? Numa faculdade, tudo para a vida dela. Tanto é que hoje, nos empregos, a parte mais importante cai na entrevista, coisa que antigamente não era. É verdade. Antigamente, aquele currículo enorme, você pegava um profissional, quando você ia ver, e na prática. Hoje já se mudou muito. Então, essa criança vivendo tudo isso dentro do meio competitivo, que ela vai ter que lidar com tudo isso para, né, para não se frustrar, não virar um adulto frustrado, que culpa tudo e todos por suas dificuldades, isso não tem preço. Isso é uma bagagem que ela vai levar e, com certeza, vai ser diferenciada em todos esses momentos. Então, falamos da disciplina. Certamente ela vai aprender hábitos alimentares saudáveis para ser esporte. Sim, também acontece. Quando a gente hoje, a gente consegue ter uma nutricionista, né, pelo São Bernardo Metodista, aqueles meninos que no primeiro momento necessitam mais, a gente caminha de primeiro momento, depois a gente vai tentando encaixar todos. Né? Porque às vezes não é porque um é gordinho, é magrinho, nem todos precisam. Às vezes tem que aprender a se alimentar corretamente para aguentar, né, o tranco do dia a dia da atividade. Então a gente já consegue hoje mandar para o nutricionista e temos resultados excelentes, que é aquela coisa, né? Mãe e pai fala, não resolve. A nutricionista colocou lá, ele percebeu, começou a melhorar, já começa a acontecer. E assim, a gente tem toda aquela coisa de uma estrutura que a gente tenta fazer da melhor maneira possível, né? Nutricionista, preparação física. Como ele deve se. Ele vai ter que ter uma autodisciplina, porque ele vai ter que ter tempo para estudar, para brincar, né? Para treinar. Ele vai ter que descansar, vai ter que dormir. Então entra todo qual dia a dia. No seu caso, qual o regime semanal de treinamento que essa molecada tem, assim, na média? Bom, eu trabalho com os menores, né? Atletas sub-12 e sub-13. Sub-12 treina hoje 3 vezes por semana, sub-13 4 vezes por semana. Quanto tempo? 2 horas de treino por dia. Então, por exemplo, um sub-13, ele tem um dia de folga. Nesse um dia de folga, né? Ele tem que ter um lazer também. Né? É que eu falo, tem que ser uma coisa prazerosa, não pode ser uma coisa doentia. Começa daí. Porque por mais que assim, o time, o técnico, não coloque uma pressão. Os pais também, às vezes, alguns mais, outros menos, existe uma pressão, porque é competitivo e é seletivo. Então ele tem que saber disciplinar muito bem isso. E aí entra aí com a escola também. Se ele não for bem na escola, o que vai começar a acontecer? Ele vai ter que fazer uma recuperação, ele vai ter que estudar mais, ele vai começar a faltar em treinamento. Aí ele perde posição, o outro começa a ocupar o lugar dele. Porque a gente cobra a escola como prioridade. A primeira parte tem que ser a escola, ele tem que se formar o indivíduo. E é que eu falei, que eu penso, atleta, para ganhar a vida com esporte, basquete, qualquer modalidade que seja, é 1 em 1000. Mas assim, ele vai se formar um homem de caráter, um cidadão, com toda uma disciplina de um dia a dia, sabendo lidar com várias coisas na vida dele que possa ajudá-lo em todos os segmentos. Sim, sim. Então, por exemplo, nessa idade, é fácil, quando acabar o jogo, um garoto desses, saber que perdeu o jogo porque outro colega lá não fez a cesta, ou não defendeu direito, alguma coisa, e ele assumir aquilo como equipe? Isso acontece, já aconteceu algumas vezes com os pequenos, mas assim, as crianças acabam entendendo, o mais difícil é a torcida, né? Porque assim, acontece às vezes no último lance, aquele menino que tem a posse de bola, ele errar.
e muitos querer culpar aquele menino. E aí entra aquele negócio de, da sua frustração de querer culpar e justificar em cima de juiz, de técnico, do colega. Na minha equipe não acontece isso, porque eu falo para eles. Nós temos uma hora e meia para se ganhar um jogo. Dentro de uma hora e meia, todos nós erramos. Nós temos que se dar o direito de errar. Eu, como técnica, posso errar. Vocês, como atleta, um árbitro pode errar. Então, a gente não deve justificar a derrota em cima de nada disso. Ele errou, nós vamos abraçá-lo. Porque isso aí faz parte do aprendizado. Quem tem medo de errar, não vai jogar, não vai sobreviver. Ele não pode ter medo de errar. Então, se essas, essas categorias, a gente cortar, a gente, assim, como é que fala? É, eu julgá-lo, culpá-lo por causa dessa bola, dessa última bola, ou qual bola foi, ele não vai mais para a sexta. Ele vai ter medo de ir para a sexta, ele vai ter medo de arriscar. Um jogador tem que ser atrevido. Olha, eu me lembro de grandes jogadores como o Zico, por exemplo, né? Perder pênalti em Copa do Mundo. O grande Zico perdeu um pênalti em Copa do Mundo. E daí? Deixou de ser o grande Zico? Né? Quer dizer, e a gente fala, outro dia agora fizeram uma homenagem maravilhosa ao Rogério Ceni, né? O Rogério Ceni é um grande jogador, fica pessoal de São Paulo. Mas ele acertou muito, mas também errou muito. E o Michael Jordan tem até umas declarações que ele fala, né? Nossa, tem muitas frases dele que ele fala. Quantas bolas ele errou para ser o Michael Jordan, quantas bolas decisivas na mão dele ele perdeu, e se perdeu o campeonato. E no DVD da vida dele, ele coloca que enquanto jogava em função do Michael Jordan, que ele era a estrela, o Lakers nunca foi campeão. A partir do momento que passaram a jogar em equipe, ganharam 7 anos seguidos. Então, assim, é uma vivência que dá, assim, experiências que não tem como não entrar na educação. Entra na educação o tempo todo, no dia a dia. A atitude que eles têm que ter, a gente cobra, já entra na educação. Sim, sim. Ele tem que saber se comportar quando ele sai para fora. Eu falo assim, eu não ensino só basquete, eu não quero ter nenhum problema quando eu saio para fora com vocês. Eu quero ter elogios, né? Que aí entra aquele negócio que eu falei. Um atleta, para vingar, tem que ser diferenciado em todos os momentos, todas as situações. Perfeito. Então, nós vamos falar um pouquinho sobre a Aceplan e voltaremos a essa conversa aqui, fantástica, né? Sobre o esporte e educação caminhando juntos. Então, a Aceplan, você sabe que é aquela empresa que cuida da gestão da sua empresa, do marketing, do financeiro, do RH, que cuida da sua escola para você, né? Para que você possa ter condições de se focar mais no pedagógico, que é aquilo que o levou a começar a trabalhar numa escola, a ter uma escola, né? Agora, a Aceplan tanto faz essa gestão para você, como também capacita o seu pessoal a fazê-la. Então, o seu pessoal pode ser treinado pela Aceplan. Ou as duas coisas juntas. A Aceplan examina a tua escola, faz uma auditoria aí, treina o seu pessoal. Se o pessoal começa a fazer, a Aceplan acompanha no primeiro momento. E depois a Aceplan começa apenas a auditar esse trabalho para ver se está correndo tudo bem. E quando tem alguma novidade, a Aceplan traz essa novidade para incrementar a gestão da sua escola. Agora, a Aceplan, ao longo do ano todo, ela promove eventos de gestão escolar no Brasil inteiro. Em todas as capitais ela vai, com 3 dias de formação, né? Em que o teu pessoal vai lá para conhecer algumas coisas, já tomar contato, já pôr a mão na massa, né? E aí voltar sabendo o que precisa, o que não precisa, se precisa ou não, para que você possa contar com a Aceplan. Então, olha, entra lá no site da Aceplan, com esse trabalho fantástico. Nós estamos agora numa época de crise, na virada do ano, é rematrícula, é um monte de coisas. A tua escola precisa de um apoio como da Aceplan para continuar forte em 2016, passar por essa turbulência e prestar, certamente, o melhor serviço educacional para os seus alunos, ok? Entra lá no site da Aceplan e também no Face. A Aceplan com N no final. Você acha com muita facilidade e você vai ver quantas escolas trabalham já com a Aceplan, ok? Então, professora, a gente falou de uma série de fatores, né? Eu queria entrar um pouquinho agora no emocional. Porque a gente vê que numa partida acontece de tudo, né? Nós falamos um pouco já disso agora há pouco, né? No emocional, porque o meu colega errou a bola e eu perdi junto, né? Eu tenho que ter aceitação nisso e saber que amanhã posso ser eu que vou errar a bola e vamos perder todo mundo junto e eu não quero que venha me crucificar por isso, né? Então, no emocional, às vezes numa partida, acontece alta, baixa, né? Acontece medo, acontece uma série de coisas. A senhora já deve ter visto isso muitas e muitas vezes, né? Muitas vezes. Eu falo que a parte mais difícil para a gente, técnico, é o emocional de um atleta.
Porque você não tem como ajustar um botãozinho para que ele fique tranquilo e volte a focar e buscar o jogo. A gente tenta fazer o máximo possível para isso. E jogo correndo lá, né? O jogo correndo, né? Então, assim, tá, tem o plano A, tem que ter o plano B, o plano C, para resolver em segundos. Ele tem que ter um poder de decisão enorme. E assim, é que eu falei, por mais que a gente tire essa pressão, existe. Então, esse emocional é muito complicado, porque a gente adulto sente aquela adrenalina, aquela uma final lotada em casa, e aquela criança tem que pegar uma bola na mão e decidir em segundos uma situação, nós técnicos também, uma mudança que pode ganhar ou perder um jogo. E o emocional do atleta, você vai conversando, você vai fazendo o que ele passa experiência no treinamento, viva um pouco a situação de falta tantos segundos, o que nós vamos fazer, a gente trabalha tudo isso, mas é complicado. Principalmente quando uma equipe começa desde o início do campeonato, já ganhar jogos que ela vem um pouco mais trabalhada, com um nível melhor, quando começa a deparar com derrotas ou pra cara atrás, aí já começa a ter que ter esse trabalho. Porque qualquer momento de insegurança, se perde o foco. E aí ele tem que voltar a focar no mesmo jogo para buscar. E essa perda de foco pode custar 6, 10, 15 pontos em minutos. E aí é difícil, porque a gente tem que trazer de volta essa criança, porque, assim, pode ser que... mesmo em adulto acontece, né? Mesmo em adulto acontece muito. Às vezes a gente briga com os pequenos, quando a gente vai ser adulto, a gente fala, poxa, acontece, porque a gente é ser humano, né? É. E o emocional da gente tá ali, a flor da pele, então é uma coisa natural. E é um trabalho árduo, dia a dia, o tempo todo. Não é na hora só, né? Na hora não resolve muito, né? Não, é o dia a dia, é o dia a dia. Na hora você... Faz o que tem que fazer e reza. Aquela paradinha que você espera dura quanto tempo? Aquela paradinha que o técnico... Tempo de um minuto. Um minuto. O que você faz um minuto com uma equipe que começou a perder o jogo? Sim, e assim, a gente não tem o tempo o jogo inteiro. Tem um tempo, um número limite de tempo. Então o técnico tem que ter a estratégia de quando usar esse tempo e como. Porque se ele queima antes e gasta antes, depois ele tem, de repente, no momento que vai decidir, no último segundo, uma bola. E às vezes a torcida às vezes não entende, fala, por que não pediu tempo? Mas a torcida não está ligada, que você tem tantos, dois tempos no primeiro tempo, três tempos depois, na prorrogação só tem um tempo. Então tudo isso tem que se resolver em tantos segundos. É, pior que com casa lotada, os atletas não escutam o técnico gritando na lateral da quadra. Não, né? Fizemos uma final do Paulista agora, nós perdemos essa final e foi um jogão, podia qualquer um dos dois times ganhar, os dois times eram muito fortes. Nós trouxemos a final para casa, conseguimos sair em primeiro e trazer a final para casa. Eu falo Palmeiras. Que tudo, contra o Palmeiras, eu falo que tudo tem um preço, porque trazer a final para casa já é aquela coisa, né? E nós lotamos o ginásio, uma coisa bacana, um público bacana para uma categoria de base, para o basquete, isso é bacana. Só que aquilo, até é que eu falo, nós adultos ficamos, nossa, né? E o time se perdeu um pouco no final e acabamos perdendo o jogo. Mas assim, tudo vale a pena, tudo é uma experiência, né? Tudo isso vai deixando calejado, que a gente chama de experiência de vida, que a gente não tem como passar por eles. Eles têm que passar para adquirir isso para a vida, né? Então, agora, veja bem, de um jogo para o outro, você trabalha esse emocional? Quer dizer, analisando um jogo vitorioso ou que perdeu, não importa, você acaba analisando para que aquele trabalho tenha continuidade, o trabalho emocional tenha continuidade? Sim, a parte emocional ela não é a curto prazo. Ela é uma coisa que, às vezes, você tem um atleta hoje que você pode até falar assim, nossa, mas acho que ele não vai conseguir jogar. E, de repente, depois de um ano, dois, ele amadurece, aquilo vem e ele começa a explodir, passa a perna em um outro que, de repente, estava... Então, isso é o que eu falei, é constante. Acabou um jogo, se a gente perdeu, a gente vai estudar o que, que nós erramos, o que, que faltou fazer, onde que nós pecamos. Vamos ver, porque, assim, é tudo detalhes. Então, a gente costuma filmar os jogos, a gente volta, eles gostam de se assistir. Às vezes, muitas vezes eu falo e o resultado é diferente de quando eles vêm. Aí é um resultado mais rápido. Porque às vezes acho que é como uma mãe chata que fica ali. Pô, pá, pá. E aí eles assistem um filme e eles falam, olha ali. Aí a gente volta e fala, olha que bacana. Isso começou a ter muito resultado. Né? Então a gente coloca metas. Metas também ajuda muito. Metas, objetivos. Então a gente vai trabalhando com isso. E aí que eu falo para eles, não pode se frustrar porque perdeu um jogo, errou uma bola. Vocês têm 12, 13 anos, é o momento de errar. Vocês têm que errar muito para começar a acertar. Porque se não errar, nunca vai acertar. E aí que eu falo, que tem que ter, o jogador tem que ser atrevido. A gente tem que empurrar eles para quê? Tem uma coisa que eu cobro na minha equipe, que é a única coisa que eu cobro deles, a atitude. Eu não tenho como cobrar que eles acertem ou errem uma cesta. A gente não tem como saber isso. Isso não tem uma bola de cristal. Mas a atitude eles têm que ter.
Se tiverem atitude, eles vão treinar, eles vão cada vez melhorar. Atitude na defesa. A defesa depende de físico. Ele aprendeu a defender, depende de físico e de querer marcar. Mas eu não tenho como cobrar uma cesta. Então, se ele tem atitude, com o tempo vai vir. Quando eu comecei, a gente só perdia. Minhas equipes só perdiam. A gente foi conquistando isso com muito trabalho, humildade, ralando muito. A gente foi chegando. Graças a Deus, hoje está com a base aí. É um trabalho muito gratificante. Então, até aproveitar, eu perguntei, mas depois mesmo eu atropelei a sua fala. Me fala aí das suas últimas conquistas aí. E esse jogo do Palmeiras foi o primeiro jogo. Mas depois vocês foram lá no Palmeiras e ganharam. Sim, na verdade nós jogamos durante o ano 4 vezes com o Palmeiras. Cruzamos 4 vezes com o Palmeiras. O Palmeiras no ano passado foi campeão. E nós, essa categoria no passado, ficamos em 5º. Nós fomos buscar esse ano, graças a Deus. E aí, o primeiro e o segundo jogo... O primeiro aconteceu em casa do ano, né, do campeonato, primeiro turno. Nós ganhamos de 1 ponto. Suado, hein? Jogo... Pau, jogão. Aí nós fomos jogar dentro do Palmeiras, ganhamos de 1 ponto. Ou seja, qualquer um podia ter ganho. Aí eles vieram fazer. Aí trouxemos a finais pra casa, porque a gente ganhou o campeonato inteiro, todos os jogos. Perdemos só o primeiro jogo, que era o primeiro jogo do campeonato, de 1 ponto pro Corinthians. Depois ganhamos todos os jogos, o ano inteiro. Aí eles vieram jogar o Paulista em casa, o Palmeiras, vieram jogar na nossa casa. Aí nós perdemos o jogo. Né? Acabou no final uns 16 pontos, porque se perderam, foi o que eu falei. E o Palmeiras aproveitou a chance e cresceu, que é natural. Só que aí nós estudamos o que aconteceu, nós vamos buscar o estadual lá dentro da casa do Palmeiras. Aí nós estamos lá e ganhamos o Palmeiras. Eu chamo a atenção de vocês, nós estamos falando de pessoas com que idade? 13 anos? 12 anos. Nesse caso das finais foi sub-13. Se você pegar adulto e falar, vamos mexer aqui, vamos lá buscar, é uma coisa. Mas você falar com criança, que vamos buscar, que vamos reverter uma partida de 16 pontos contra você, na casa do adversário, essa criança tem que estar com a cabeça muito bem. E aí eu entro com a parte de luta, né? Que tem que ter luta, garra, né? Acreditar e buscar, cair, levantar mais forte. Porque a vida vai ser assim. Quantos jovens depressivos que a gente vê hoje, né? Então não pode. Deus está dando o dia a dia, a gente tem que lutar. Tem que valorizar, tá aqui, nós vamos buscar, nós vamos fazer. E isso é fundamental, que entra no emocional. Tem que ser esse o tempo todo. E, assim, foi um campeonato muito acerrado. Então, falando dos títulos, nós jogamos a primeira final do campeonato em julho, no encontro sul-americano que acontece em Novo Hamburgo, todo ano. E foi muito bacana. Nós fomos campeões invictos dessa categoria. Já começou ali o primeiro título. Aí nós fomos convidados para ir para Franca, no primeiro torneio Chuí Chuá, do grande ex-atleta Chuí, que foi da seleção brasileira. E ganhamos em Franca, invicto também, o campeonato. E aí veio com o Paulista, que nós tínhamos já ganho 2 jogos do Palmeiras, mas aí perdemos. E aí nós fomos buscar o estadual em casa, que aí são os 2 primeiros de São Paulo com os 2 primeiros do interior. Aí jogou nós, Palmeiras, Franca e Limeira. 4 times fortes. E aí nós ganhamos o estadual. Então foram esse ano, com essa categoria, 3 títulos. 4 títulos, na verdade, porque foi 3 campeão e 1 vice. Quem consegue segurar um garoto desses no chão, hein? Depois de tantos títulos? Nossa, e a hora que acaba o jogo, a hora que acaba o jogo, para aquele que perde, por mais que foi um jogão, fica aquela coisa, que faz parte. A gente até tenta, legal, tal, é vice, mas é complicado. Mas quando ganha, nossa, tudo aquilo, mesmo quando a gente fala quando perde, que nem aquela tristeza momentânea, mas tudo vale a pena, porque a hora que ganha, é uma sensação. Dá dentro do Palmeiras, eu parecia um maluco, eu ganhei, caí no chão, vibrei, bati no chão. Porque, assim, na verdade, não foi só pelo jogo em si. Foi pelo porque resgate. Foi Palmeiras. Podia ser Franca, Limeira, qualquer um. Foi o resgate, foi assim, né? Na verdade, foi uma vitória em cima de um ano. Um ano que, particularmente, foi difícil para mim. Eu perdi meu pai esse ano, uma pessoa que era companheira minha. E, assim, eu tive vários problemas particulares que acaba refletindo. A recessão do país, onde todo mundo sentiu. Então, foi uma vitória em cima de uma alegria em cima de um ano difícil, que, para mim, foi uma coisa... que eu falo para você, a gente se agarra em várias coisas da vida, que o esporte faz com que a gente viva tudo isso. Né? Tudo tem a ver. E esses meninos com 12, 13 anos já estão tendo a oportunidade de vivenciar esse tipo de experiência, né? Porque a gente sabe, na escola, tem aquela matéria que você é ótimo, aquela que você é péssimo. Então você vai aprender a lutar com aquela, a lidar, a enfrentar, a ser ousado, como você fala, né? Buscar, eu vou me esmerar, eu vou fazer alguma coisa, eu vou me disciplinar, eu vou reforçar aquilo, eu vou buscar, eu sou capaz.
Sim, né? Porque e no próprio, mas no próprio esporte acontece isso. Cada jogador tem uma característica. Eu tenho os menores, tenho os maiores, cada um com uma função. Cada um com um ponto forte, um ponto fraco, mas a equipe se completa. Sim. Né? Então, de repente, eu tenho um dia que eu vou estar ruim, né? Mas vou tentar ajudar a minha equipe da melhor maneira possível. Mas o meu amigo vai me abraçar e ele vai estar bem. Uma vez eu tive uma experiência assim, um atleta meu ficou chateado, porque ele costumava ser o cestinha, ele era um bom jogador, e teve um dia que ele não estava bem. Tiraram o jogo dele, mas os outros começaram a fazer. Então, vamos dar bola para aqueles meninos que estão fazendo. E ele se sentiu chateado, achou que ele era o zero à esquerda, porque não foi bem. E aí eu tive que conversar com ele e falei, mas olha o que você está falando. Hoje você não estava bem, mas seus colegas estavam bem. E a equipe funcionou. E isso tem que ser importante para você. Claro. Né? Então, assim, se for contar, são várias histórias que levam à vivência da vida da gente. Né? Mas o que a professora Monique não falou, eu vou falar para vocês, que eu chamo de bastidor, né? Nos últimos 11 anos foram 14 títulos. Sabe o que é isso? 11 anos, 14 títulos. Uma pergunta para assim, uma resposta em 10 segundos, professor, bem curtinha. Alimentação é importante no esporte? Ah, alimentação é importante? É importante. Então, vou falar para vocês agora, a pessoa também vai ver aqui, da Ravan. A Ravan tem a qualidade em alimento e qualidade em atendimento desde 77. A Ravan tem um portfólio de produtos para você, de alimentação, para você levar para casa, para você congelar, para você guardar, para você consumir na hora também. Tem carnes, massas, salgados, doces, né? Tem uma variedade tão semi-prontos e tudo mais. Vamos mostrar aí, técnica, alguma coisinha para dar água na boia? Olha que beleza. Isso é o frango xadrez. Frango xadrez da Ravan, tá vendo? Que maravilha. Olha, nossa, capelete. Até água na boca, né? Tem o capelete aí, tem a sopa de legumes, olha que delícia, hein? Uma sopa de legumes. E tem o escândalo, né? Que é essa mesa aí. Essa mesa não dá nem pra falar dela, né? Era um escândalo, era a mesa de Natal já. E é muito legal uma coisa que eu observei, que tem bastante cores no alimento, né? Que dizem que é bom ter bastante cores, né? Importante, ensina isso. Verdade. Então, gente, olha, o problema na Ravan é você escolher. São mais de 600 opções. Já pensou? Como é que vai escolher em 600 opções? Divirta-se. Vai numa das lojas da Ravan, ou no Ipiranga, ou na Vila das Mercês, ou na Vila Santa Catarina. Chega lá, procura. Ou então, melhor ainda, se você não tiver tempo, estiver chovendo, você entra no site da Ravan, escolhe o que você quer. E para quem mora na Grande São Paulo, a Ravan entrega para você. No seu trabalho, na sua escola, onde você estiver, a Ravan leva para você lá, na sua casa, né? Então você não vai ser pego de surpresa por aquela visita de alguém que você adora, mas que vem no fim de semana e não te avisou nada, né, por exemplo. E outros casos mais que você sabe. Então, você já tem o que você gosta na Ravan, né? Já tem na sua casa guardado. E se você tiver um aperto, chama a Ravan. Entra lá, pede, a Ravan te entrega para você em pouco tempo. Você já está com tudo que você precisa. Entra na Ravan e conheça lá e divirta-se. São 600 opções. É www.ravan.com.br ou no Facebook, Ravan. Entra lá, você realmente vai adorar. Então, professora, agora eu queria falar um pouquinho da sua experiência, porque é muito fácil. A professora falou. Mas você, além de ter sido já atleta também, é mãe de dois atletas. Dois filhos seus que enveredaram pelo basquete, né? E aí, como mãe, né, sem ser a técnica mais, né, ou sendo as duas coisas ao mesmo tempo, qual foi a sua impressão do desenvolvimento dos seus filhos, em termos de escola, em termos de caráter, em termos de família, em cima do trabalho deles de basquete? Bom, primeiro eu quero deixar bem claro aqui que ser mãe é muito mais difícil. Ser mãe de atleta do que técnica, porque técnica está ali mandando, fazendo e tal. Mãe está de fora, tem que ficar quietinha ali, né, torcendo, era mais entendendo do assunto. Mas assim, eu tenho dois filhos meus, os dois foram atletas. Um ainda está lutando no meio. O mais velho, quando chegou a época da faculdade, optou pela faculdade, porque era um atleta que era mais... Ele foi inseguro quanto atleta, aquilo que eu falei, tem que ser atleta, tem que assumir a responsabilidade. Ele marcava muito bem, ele passava a bola muito bem, mas ele não assumia o jogo. E essa insegurança, assim, o prejudicou. Assim, ele até participou, jogou, desde sub-12 até sub-17. Mas era um atleta que tinha que treinar muito para compor o time e ser um reserva, que poderia ajudar a equipe. Chegou na época da faculdade, ele mesmo foi pôr na balança o que valia a pena, o que valia naquela época. E eu sempre apoiei.
Falei assim, você tem que jogar enquanto for prazeroso. A partir do momento que não está sendo legal para você, que não vale a pena estar no grupo, estar disputando, porque você acha que não está sendo bem aproveitado, você tem que parar. Porque eu não quero que você fique frustrado justificando seus fantasmas em cima de ninguém. Então, ele teve a vida saudável no meio do basquete, ele aprendeu muita coisa no basquete. Tanto é que hoje ele faz a faculdade e hoje ele é presidente da Atlética, ele ministra um monte de coisa na mão dele. Da Atlética? Então, ele também mexe com o esporte, do mesmo jeito. Sim, joga pela faculdade, está feliz e, assim, e assume várias coisas que ele não assumiria se, de repente, não tivesse essa presença no esporte. Isso deu para ele e é uma coisa que não tem preço. O outro, né, esse mais velho está com 23, o outro fez 20 anos, está na luta pelo basquete profissional, também jogou desde pequenininho, mas já veio mais atrevido, mais seguro, mais atrevido, já deu as caras para bater e está lutando aí no meio do basquete, que é um meio difícil quando se fica adulto, sai do sub-19 para o sub-22. Aí fica complicado, né? É um meio difícil porque espaço, começa a deparar com várias escolhas que ele tem que ter. Seguir de cabeça no basquete ou estudar, que é uma coisa que é complicada no Brasil. Um atleta profissional, é difícil ele manter uma faculdade junto. Coisa que fora não acontece, é o contrário. Então, isso é uma coisa que a gente torce para que melhore, que um dia não tenha que ter essa opção, possa fazer os dois juntos. Mas, assim, a vivência dos dois foi muito bom, e principalmente na educação. O esporte me ajudou na educação. Eu só tenho, assim, a ouvir coisas boas sobre os dois, né? Elogios, e isso é uma coisa para mim que não tem preço. Né? Eu vivi isso no meio do esporte, aprendi isso. Meu pai venerava meus técnicos, porque me ajudou muito. E eles viveram isso também. E ainda com uma mãe técnica, coitados, mais complicado ainda. Minha cobrança era até maior. Mas foi excelente. Eu nunca forcei. Porque, assim, não dá para forçar uma criança a querer ser atleta. Às vezes os pais querem de qualquer jeito e a criança não quer. Não adianta. Atleta, pianista, tudo, cantor, tudo, acho, né? Cada um nasce com um dom. E, assim, você pode estimular. Eu sempre estimulei porque eu achava muito importante o esporte na vida deles. Mas nunca forcei. Tanto é que o mais velho falava assim, não vou ser atleta. Ele acabou gostando, viu os amiguinhos e ele procurou. Falei, você tem certeza? Ainda mais filho de técnica, é complicado. Mas foi. E o mais novo já nasceu com a bola, já quis a bola debaixo do braço. Já que ele jogou futsal 7 anos, federado, para depois ir para o basquete. Desde pequenininho, já queria. Então, são personagens diferentes. As duas viveram no meio do esporte, cada uma do seu jeito. Nunca fiz comparação, porque eu acho que não pode. Né? Nem aluno, professor com aluno, ou pais, e nem nós técnicos. Fazer comparação, porque eu falei, cada um tem o seu valor dentro da sua individualidade, né? Então, olha, a gente tem só 10 minutos de programa agora e eu vou aproveitar esse tempo para poder fazer uma pergunta, porque eu acho muito bom que todo mundo saiba. Eu aprendi isso em uma palestra de uma grande jogadora de basquete que está jogando na Espanha, que veio fazer uma palestra aqui em São Bernardo, quando minha filha também jogava num time de 13 anos e tal. Ela falou assim, olha, não tente ser completas. Não existe atleta completo. Tente descobrir onde você é muito bom e desenvolver aquilo. Não seja péssimo em nada. Tá bom, não vai zerar em nada. Né? Mas aprenda, oriente-se com o seu técnico, com o seu pai, sei lá, que você é bom. E seja bom naquilo. Porque o técnico vai te chamar para uma seleção, assim, ele fala, bom, eu preciso de uma pessoa com tais características. Quem que é? É a fulana. A fulana faz aquilo bem. Eu preciso de uma outra pessoa que faz tal função. É a ciclana. Aí ele monta. Não é isso? É assim que vocês estão sugerindo mesmo? Que vocês pensam para montar um time? Sim, por exemplo, eu tenho um atleta, eu tive agora essa categoria nossa do 13 que eu falei, que ele era muito agregador. Muito agregador. Quando ele veio para o meu time, ele agregou a equipe. Porque ele não tinha vergonha de abraçar, de beijar, de passar carinho, no meio competitivo, né? E aquilo contagiou. Então foi uma equipe assim, muito unida, todo tempo eles abraçados, a gente foi pro sul, eles brincavam com todo mundo, eles eram amizade com trocentas pessoas, todo mundo falava, nossa, eu nunca... Eu teve um pai de outro estado, de um outro time, que falou assim, nossa, eu nunca vi isso numa equipe, porque são aqueles meninos agregadores que fazem parte da equipe, mesmo que ele não seja excepcional na lida, mas ele é importantíssimo na equipe. Existe também isso, um pouco mais limitado em alguns segmentos, alguns fundamentos, mas que agrega a equipe. É muito importante isso. Né? E existe assim, o que eu falei, o mais alto, o menor, o excelente marcador, o mais pontuador. E uma coisa que eu acho errado também é assim, tudo é o cestinha, que nem futebol, é o artilheiro. É. E não, o resto do time, né? E o reboteiro, o assistente, e aquela defesa, aquele pivô que pegou o rebote, deu uma assistência enorme, o armador que arma,
que é mais importante que o armador, que é a cabeça da equipe. Qual que é armar o jogo para todo mundo. Nem sempre ele vai ser o cestinho. O armador geralmente não é o cestinho. Não é. Mas que você tira o armador do jogo, você tira a cabeça do time. Acabou. Né? Então é aquele negócio de todo mundo ser importante. E assim, na vida também, né? No emprego, na família. Funções, na né? família. No grupo. A função do pai, da mãe, do irmão, né? Junto com você. É. Naquele grupo de trabalhos escolares, na classe de escola. No trabalho mesmo, profissional. A função até do cachorrinho. Eu adoro meus cachorros. É meus cachorros é a minha terapia. Quando eu saio daquela coisa, eu vou cachorro. Todo mundo tem sua tem função na cachorro... vida. Todo ser vivo, olha, né? Tem muito cachorro hoje salvando a vida dos seus donos. Porque é dono que nunca ia caminhar para nada, agora pelo cachorro ele vai. Ele acaba andando junto, né? Já tá andando, a né? A importância do ser vivo, né? No mundo de Deus. Como é que é, né? Então, senhora, eu queria, então, agora que a senhora desse uma palavra para os pais e para os professores, sobre como a senhora vê tudo isso, né? O que a senhora pode deixar de mensagem para os pais e para os professores de outras disciplinas sobre a prática esportiva das crianças? Bom, eu tenho uma mensagem que eu penso assim. Quanto aos pais, né, pais de atletas, cuidado ao administrar os seus egos em função do seu filho. O ego do ser humano é uma coisa terrível. Né? Isso prejudica demais. Quanto aos professores e técnicos e pais, olhem aquela criança não pelo que você está vendo fora, não pelo que ele... a parte só de competição dele, o que está dentro dele. Sinta aquela criança, sinta aquele atleta, sinta aquele aluno, aquele filho, e veja que por trás desse esporte, competição, não importa a modalidade, o basquete, o vôlei, o handball, existem coisas muito mais importantes que o esporte leva. Né? Eu tenho o basquete como um instrumento para trabalhando com jovens, crianças, que coisas que são muito mais importantes que o próprio basquete. Claro, todos entramos na quadra para ganhar. Todos queremos ganhar na vida. Mas, assim, não a qualquer custo. Não passando por cima de valores, de coisas que eles vão aprender aí, que vai ser muito enriquecedor. E, às vezes, a gente acaba... Eu não me tiro desse grupo. É pecando numa adrenalina louca que te leva, né, a aquelas coisas, ai, tem que ser, tem que ganhar, tem que acontecer. Não pode. Isso é um fator de frustração, é um fator de iras, de coisas assim que são, assim, eu falo, ser técnico não é fácil, porque assim, eu nunca vou conseguir contentar todo mundo. Porque tem uns reservas, eu trabalho com mais crianças, eu revezo criança. Tem aquele jogador que vai estar mal, vou pôr no banco. Tem ano que tem que cortar jogador, trazer outro. Outros vão embora, outros vêm. É um meio assim. Então, é difícil. Mas, assim, tomem cuidado com a criança em si. Porque ela vai, se tiver todo esse cuidado, ela vai criar uma criança. Ela vai crescer ser um adulto tranquilo, sabendo lidar com suas perdas, né, sabendo que tudo faz parte, alegre. Né, nunca vai precisar de nenhuma situação, de puxar tapete de alguém ou de querer... A parte ruim para alguém, para conquistar alguma coisa, que eu acho isso terrível, vai ser uma pessoa competente dentro das suas limitações. Acho que isso é importante. A gente vê uma coisa maior por trás de tudo isso, tanto na educação, como no esporte, como na vida mesmo. Se você acha que ele não vai ser o atleta, não vai ser o Neymar, não vai ser o Michael Jordan, não vai viver do esporte, que você vai desincentivar ele a praticar esporte. Porque ela falou bem, 1 em 1000 vão ser um grande nome. Só que o que ele ganha nessa caminhada, nessa jornada esportiva da infância, da adolescência, vai ficar para a vida toda. Ele pode ser advogado, pode ser dentista, pode ser o que for. Ele vai levar tudo aqueles valores, ele vai carregar com ele, né, professora? Sim, inclusive as perdas, né? Assim, é que eu falo. E assim, a gente não tem como saber quanto tempo vai durar um atleta na equipe. Às vezes dura 1 ano, 2 anos, 3 anos, uns vão estudar, outros vão trabalhar, outros não têm perfil quando ficam mais velhos por causa de tamanho, biotipo ou qualquer situação. Mas o que durar tem que valer a pena. O que durar tem que valer a pena, porque aquele tanto ali já vai ser suficiente. Nem que for 1 ano, tem que valer a pena. Perfeito, maravilha. Então, olha, a gente vai falar agora rapidamente, antes de despedir o professor Monique, da GB Doyen. A GB Doyen, que é aquele nosso patrocinador, que cuida da criação e produção de artes visuais, de modo geral, né? Então, você pode contar com a GB Doyen para todos os materiais impressos,
para toda a criação gráfica, para a criação digital também. Ó, vocês estão vendo agora aí, são capas de livros. Essas aí são propagandas para jornais, para revistas, né? Você tem aí folders, catálogos, você tem logotipos, que é uma coisa muito séria, porque ó, tem logotipos, que envolve a personalidade da empresa, né? Crachás, olha gente, é uma infinidade de material que a GBDoyan pode desenvolver, pode produzir. E se você tem uma ideia, só que você não consegue realizar aquela ideia, você tem ideia, mas não sabe fazer, vai na GBDoyan, conversa lá, o pessoal vai fazendo, é isso, que maravilha. Ou então a GBDoyan estuda o teu perfil, a personalidade da sua empresa, o que você quer fazer e faz sugestões para você. É um laboratório, um verdadeiro laboratório de criatividade de artista, a GBDoyan. Então entra no site lá e conheça, né? www.gbdoyan.com.br, está até aí na tela. E também no Facebook, você entra lá e você vai conhecer esse mundo. É uma infinidade de produtos, de botão, sabe? Coisas, tanta coisa que a GBDoyan faz para você, né? Que ela não só produz, como também cria para você. Isso é importante. Site, né? O visual do seu site. Olha, se eu começar a falar aqui, não acaba o programa nunca mais, né? Então, entra na GBDoyan, no site lá e no Facebook, tá aí, ó. E você vai conhecer esse maravilhoso mundo que vai ajudar muito você na sua empresa, nas suas atividades. Professora, nós temos uma mensagem para você aqui. Em primeiro lugar, agradecemos demais a sua presença. Esperamos um tempão para ver essa oportunidade. Ficamos felizes com as suas conquistas, porque são conquistas de gerações, né? Quantas gerações já se formaram nas suas mãos e puderam ter o prazer de ser melhores mulheres e homens, de ser melhores estudantes, né? De ser cidadãos que sabem lidar com as perdas. Isso é fundamental, né? A vida é perda também. A vida é frustração, a vida é dar a volta por cima, tudo isso, né, professora? O pessoal aprende. Então, técnica, por gentileza, mostra a nossa imagem 21, eu quero homenagear a professora. Está aí a frase: o homem não é sábio porque sabe, é sábio porque ama. A sua prática de tantos e tantos anos é uma prática puramente de amor. A senhora faz tudo isso com amor, todo ano, novas turmas, e faz, acontece, e troca, e tira, e põe, e não magoa, incentiva, né? A senhora agora já está pensando lá na próxima turma, né? Nossa, eu falei assim, é uma coisa acho que doentia. E assim, eu fiquei 2 dias em casa, foi esse fim de semana, a primeira vez que consegui ficar em casa. Eu já quero ir para as quadras, eu já quero treinar os meninos, estou com saudade, já quero o campeonato, já quero o jogo, eu já estou sentindo uma falta enorme. E sabe... Eu falo que é doentio. E sabe que vai pegar uma turminha que... Não sabe nada, né? A turminha nova. Do zero, né? Vai formar um novo grupo de pais, de atletas. A gente vai começar a trazer mais pessoas para esse mundo. E esse desafio é uma coisa, assim, apaixonante. E aí tem alguns pais que falam assim: Monique, nós estamos ficando tudo doente que nem você, porque a gente não vê a hora que tem jogo de novo, que volta. Eu falei, é apaixonante. É o desafio, é a adrenalina, né? E nós esperamos, olha aqui, você que é professor de educação física, professor de esporte, né? Sinta-se homenageado com a professora Monique aqui também. E você que dá outras disciplinas, outras matérias, torne o professor de educação física, o professor de esporte também, que são duas coisas diferentes, mas elas se juntam em algum momento, torne ele um grande aliado seu para desenvolver o que falta na personalidade, né? No atrevimento, de repente, no bom atrevimento, né? Como dizia o Charlie Chaplin, do seu aluno. Né? A quadra pode ajudar você a fazer coisas que você não consegue fazer na sala de aula, inclusive disciplina também e respeito aos outros, né? Não é, professora? Sim, sim, a disciplina tem que ser total. Eu assim, eu entendo que numa escola, eu falei, eu fui educadora durante 29 anos, é um contexto diferente. Você está numa sala com um monte de alunos e nem tudo ali é prazeroso para eles. Às vezes eles não querem ficar estudando, escrevendo, e eles querem ir para a quadra jogar, né? Como tem aluno que não gosta, tem menina que não quer educação física porque não quer suar. Enfim, existe toda essa... Mas, assim, tudo cai assim, no estímulo, né? No estímulo. Fazer com que eles entendam a importância daquilo. Aí acho que o caminho fica um pouco mais tranquilo a gente tentar seguir, porque não pode ser assim, bater de frente e querer embutir aquilo na criança. Hoje em dia já não existe. Tem efeito contrário, né? Então, professora, adoramos sua presença. Vamos colocar aí, pessoal, o contato da professora. Mas não sei se ela vai dar conta de atender todo mundo. Lá no Facebook, a professora Monique terá o Facebook dela, né? O Face. É monique.polis. Monique.polis, né? Tá aí. Tá aí o Facebook dela para vocês. E então, entre lá, conheçam, apreciem. Se quiser ser amigo da professora para falar de sistemas maravilhosos,
E ela tem muita coisa a transmitir, né? É uma lição de vida de tantos e tantos anos para a gente. E agora a gente vai esperar o próximo ano. Eu espero que o ano que vem seja mais fácil para falarmos um pouco mais desse trabalho, né? Do que avançou, do que está acontecendo e de novas conquistas também, porque, afinal de contas, o trabalho ele não depende só de conquista, mas é gratificante a conquista que premia o bom trabalho, né? Então, eu acabei falando mais dos resultados do Sub-13, né? Porque foram finais, mas eu tenho um Sub-12, que foi um time assim que surpreendeu demais esse ano. A gente achou que era um time que ia disputar uma série bronze, veio mais, não repetir tantos atletas, um time mais fraquinho, de repente esses meninos foram superando. A gente disputou a série prata, quase foi para ouro, fomos pro Sul-Americano, foram quarto lugar. E assim, e aí era um time legal também, outro lado, né? Um time que parecia que ia ficar mais fraco, de repente acho que não tinha naquele peso no ombro de ser o time, e veio trazendo assim alegrias para a gente. Por isso que eu falo, eu penso assim: o sucesso não depende de, não tem a ver com vitória e derrota, tem a ver se está tranquilo, né? Que nem o João Outro fala, tá tranquilo de você fazer o seu melhor e aí vir o resultado, né? E esse sub-12, que não teve conquistas e títulos de série ouro, foi um time também assim, dando parabéns para os pequenininhos também, que veio muito bacana também. Que maravilha. Muito bacana. E aí tem mais um ano agora para ser o Sub-13, Opa, né? vamos começar tudo de novo para ir buscar Certo. o próximo ano. Muito obrigado, professora. Muito obrigado Ah, eu mesmo. que agradeço, foi um prazer mesmo estar podendo falar um pouquinho da minha experiência, agradeço muito. Conheço o José Serrano de algum tempo, a filha dele foi uma excelente aluna, atleta, E ela né? foi atleta suíte do seu professor também, do Atanabe. Do Luiz Atanabe. Olha só que interessante. Eu não sabia que tinha sido o seu professor, o seu Foi também, técnico muitos também. anos no basquete. Então, olha, agora nós vamos receber uma outra professora aqui. Hoje nós estamos ricos. Estamos com duas professoras ao mesmo tempo para falar de assuntos completamente diferentes, né? Boa tarde, professora. Estar aqui, que delícia. Parabéns pelo seu trabalho, viu, Monique? Obrigada. Muito lindo Obrigada. mesmo, gratificante. Então, a senhora pode se apresentar? Posso. Eu sou Lilian Fernandes, sou escritora e educadora da infância. Tenho mais de 20 anos já de carreira, né, no magistério, desde a primeira infância até aí a pós-graduação. E ultimamente eu lancei uma coleção de livros infantis, né, que está até aqui comigo. A coleção Mabelim. Nós estivemos na Bienal, do Livro, no Rio de Janeiro, fazendo esse lançamento, e é uma coleção que traz, embutido aí nas suas histórias, princípios e valores. A professora Monique, né, falando aqui sobre o esporte e sobre toda essa vivência, ela estava falando sobre valores, fazendo uma analogia, né, se vocês me permitem. Fazendo uma analogia, a vida é um jogo e nós estamos na vida para ganhar. Nós queremos ganhar o tempo todo, né? E nós não ganhamos o tempo todo. E como trabalhar isso? Como nós, seres humanos, podemos, né, nos apropriarmos de conceitos, sabermos perder, sabermos que tudo faz parte, né, desse grande E jogo? saber que perder não é o fim do mundo, você Não pode ganhar é, na ó. próxima, né? Próxima você ganha, você vai buscar lá na casa do outro, né? Achei tão interessante a professora falando, né? E ensinando esses meninos com 12, 13 anos que não é fácil. Então, como é que a gente consegue fazer tudo isso? Trabalhando desde a primeira infância com valores. Então, eu queria fazer uma pergunta. Você que é especialista, né, em educação infantil, que é um universo imenso, riquíssimo e que é a base de tudo. A educação infantil, se ela não for boa, o resto fica complicado, né? O alicerce. Então, eu quero aproveitar a sua presença aqui de especialista para nos dizer o seguinte: o que se pode fazer com as crianças já no começo para que elas cheguem por exemplo, no caso aí, o Fundamental 2, né, com condições de estarem mais prontos para poder ter a prática esportiva? Então, é importante, desde cedo, nós trabalharmos ali desde os 2 anos. Na verdade, desde que a criança, já começa com os primeiros movimentos, é importante trabalhar a educação pelo movimento, que é a psicomotricidade. Então, é muito importante nós trabalharmos com essas crianças, gradativamente, né? Então, começando ali com o sentar, o engatinhar, o andar, e sucessivamente, através dos próprios movimentos naturais que a criança vai fazendo, mas dentro da escola, né? Que acho que é o tema propício aqui,
irmos proporcionando condições para que essa criança vá ampliando esse movimento e tendo uma educação pelo movimento. Então, é importante brincar, é importante os jogos cooperativos, mas que já vão ali também trabalhando postura, trabalhando concentração, trabalhando ali também as questões posturais da criança e o desenvolvimento do seu corpo. Gradativamente, na educação infantil, temos condições de fazer isso, sim. Como? Planejando mesmo atividades para o movimento com essa finalidade. Então, a gente vai ali planejar atividades com os bebês na sala de estimulação, exercícios, as escolas que podem e devem, né, estar ali tendo um acompanhamento com fisioterapeuta para que auxilie no movimento correto dessas crianças, observando como é que essas crianças estão andando. Então, se desde cedo elas começam a apresentar distúrbios, né, ali no seu andar, dificuldades no seu caminhar, a perninha torta, tem que acompanhar, tem que ver se é aquela fase normal ou se está passando por uma patologia, acompanhar com o ortopedista. Tudo isso a escola pode e deve fazer para auxiliar no desenvolvimento psicomotor dessas crianças e físico, para que quando chegar lá, no trabalho belíssimo da professora Monique, quando chegar lá com 12, 13 anos na prática esportiva, ela já esteja com essa base formada. Né? Até mesmo eu não sei se eu vou falar a anatomia certa, né? Mas assim, a condição física do seu corpo mesmo de estar ali mais estruturada mesmo. Né? E aí eu vou fazer uma pergunta meio capciosa, porque ter consciência do seu corpo, né? Sim. Isso é uma coisa importante, né? Sim, isso é muito importante. Nós voltamos mais uma vez nos valores, né? Nós acabamos de sair agora em outubro, daquele movimento Outubro Rosa, e eu estava falando justamente sobre isso, que muitas meninas, elas não aprendem a ter consciência do seu corpo, a conhecerem o seu corpo, a saberem as suas limitações. Então, quando chega na vida adulta, que acabam desenvolvendo ali uma patologia, ela sente dificuldade em fazer o autoexame. E a mesma coisa serve para o esporte, porque estava comentando nos bastidores com a professora, adorava jogar basquete, mas a minha altura nunca me permitiu ir muito adiante, né? Fui fazer outras coisas. Claro. Mesma coisa o balé. Tantas modalidades, né? Tantas modalidades, né? Também não conseguia ser uma bailarina, né? Por conta do meu tipo físico. Vou ficar frustrada? Vou morrer? Não vou fazer mais nada? Não. Tenho uma consciência corporal daquilo que eu sou, do meu porte, da minha estatura, do que eu posso fazer. Vou fazer uma dança contemporânea e vou ser feliz da mesma forma. Tem espaço para todo mundo e a educação precisa trabalhar com isso. E volto a repetir, desde cedo. A adolescência já é mais difícil, a adolescência já está naquela fase complicada, né? Se você já veio, veio. Se você não veio também, não é na adolescência que você vai conseguir inserir o sujeito que nunca fez nada para fazer alguma coisa. Até acontece, mas não é uma tarefa fácil, né? Vai ficar mais difícil, né? Eu tenho aqui, ó, gente, eu estava conversando tão interessado na conversa aí, de vocês duas, que veio aqui uma comunicação do nosso teletênio internauta ao vivo, e que eu vou ter que mencionar, porque, sabe, uma atenção tão bacana com a gente, né? Está nos vendo, muita gente nos vê, mas poucos escrevem, né? Então é o William Salgado, de Três Corações, Minas Gerais. Até onde o pessoal fala que Pelé passou por lá, ficou um bom tempo lá, né? Três Corações. William Salgado, muito obrigado pela sua participação. Vamos ver a colocação dele aqui, ó. Professora, você percebe alguma mudança na cabeça dos jovens ao longo das diversas gerações que você treinou? Olha que pergunta bacana. Ele pergunta se mudou a cabeça ao longo das gerações. Há 20 anos, há 30 anos atrás era de um jeito, mudou e tal. Aí ele pergunta assim, se os jovens de hoje, por exemplo, estão lidando melhor com a equipe ou alguma outra característica, alguma outra mudança que a senhora tenha percebido? A mudança da criança para o jovem é assim, fenomenal. Até hoje eu tenho atletas meus que já são adultos, eu converso com eles pelo Face. Como se fosse uma mãezona, na verdade mesmo. A gente conversa muito e a internet me deu a oportunidade dessas pessoas me acharem e a gente ter esse contato até hoje. Não só atleta, alunos também. E o trabalho em equipe e a mudança que o esporte faz nesse jovem, eu não sinto mudança, eu sinto que isso, por isso que eu falo, mudou o tipo de ser, mas assim, a essência da equipe e do amor à coisa, de se pegar cada um com o outro, isso não muda, porque isso é que ele falou. Tem a ver com amor, tem a ver com luta.
Isso pode ser lá desde a época de Jesus Cristo. Jesus Cristo, eu acho que não muda. Desde que você trabalhe direitinho para que seja embutido isso, a parte de lazer, não, de amor à coisa, de uma coisa limpa, uma competição sadia, uma coisa que ele está bem resolvido. Então, acho que não tem mudança de tempos atrás, porque isso é base para a vida da gente, vai ser sempre assim, desde que bem trabalhado. Muito bem. Então, obrigado, William Salgado, de Três Corações, Minas Gerais, pela sua atenção com a gente. E entra no Face da professora, aí você pode perguntar mais coisas lá. Eu pergunto para a professora Lilian. Professora, os seus livros, eles tratam do quê? A coleção Mabelin é literatura infantil. Nós falamos, literatura infantil, são 5 livros. Um dos livros são poemas. Poemas para bebês, então chama Poemas para Sonhar. Poemas para bebês e crianças pequenas. Então, são poesias feitas ali dentro do cotidiano da criança, né? Os temas que a criança e os bebês gostam, a chupeta, o sapato da mãe que a menininha põe, a bola. Tem um poema aqui para você, viu, professora? Olha, a bola. E o Mabelin. Desculpa, eu com o microfone e com os livros estou me atrapalhando. É muita coisa também, né? Muita coisa. O Mabelin, ele conta a história de um reino que é encantado, mas que é real. Então, a minha proposta com todos os livros é trabalhar as questões de família, as questões de valores, é mostrar para essa criança que ela é importante dentro de qualquer contexto, dentro de um contexto social, dentro de um contexto de família, né? Então, deixa eu mostrar aqui rapidinho. Então, você está falando uma coisa aí que é fundamental, gente, que eu sou testemunha disso, viver isso, né? Você, desde o bebê, começar a ler para ele, começar a contar as coisas para ele, né? E não aquelas histórias, são lindas, mas são histórias prontas, são histórias que passeiam não sei aonde, no Hemisfério Norte. Agora, se você pegar um livro, por exemplo, alguma coisa do cotidiano da criança, né? Você já está incentivando. E olha, gente, depois não vai se queixar. Meu filho não gosta de ler, meu filho é ruim de leitura, não sei o quê. Mas se essa criança, desde cedo, como a professora Lilian colocou agora, já está ouvindo histórias, né? Quando ela vai crescendo, ela vai começar a ler devagarzinho aquilo que ela já conseguiria ler. Então ela vai se incentivando e vai se pegando ao escrever, ao ler e aos livros, né, professora? Isso mesmo. A prática da leitura, né, ela é muito importante. É importante que o adulto leia, que os pais leiam, que os professores, então, o professor que está me ouvindo, você precisa ler diariamente para o seu aluno. Aproveitei para dar um recado aqui muito importante, né? E essa leitura, ela precisa ser diária, ela precisa ser constante e ela precisa ser de qualidade. Além da leitura, nós temos aí as famosas contações de histórias, nós temos as produções de texto. Eu também sou autora do Sistema de Ensino para a Educação Infantil, que é uma metodologia didático-pedagógica, justamente que traz como diferencial a educação pelo movimento, que a professora Monique hoje nos trouxe. Ela traz a educação em artes, né? Arte e educação, falando de arte mesmo, não só aquele desenho pronto para a criança pintar. O sistema de ensino ele também traz questões de valores, ética e cidadania, que eu sou especialista em valores, ética e cidadania. E estas questões elas têm que ser trabalhadas desde sempre, numa constância, né, na escola e até mesmo em casa, para que haja não somente o aprendizado pelo aprendizado, mas o desenvolvimento dessas crianças como um todo, né? Então, é isso que eu prezo. E ainda é pequeno, né? Você começa, na verdade, gente, a leitura, né? O amor pelos livros e tudo mais. Isso é uma ginástica mental que você faz. Não é só o corpo que precisa de ginástica, que precisa de atividade física, não. E a mente? É a atividade mental. Você começa a pensar no seu mundinho, lembrar do seu cadeirão, lembrar da bola, né? Começa a associar as coisas, né? Começa a tomar contato com tudo e começa a mentalizar essas coisas todas. Então, é realmente, vamos dizer assim, é uma ginástica mental essa criança começar a ter contato com os livros logo cedo. Eu até tenho uma professora que veio aqui uma vez, Lilian, que ela falou assim, olha, os meus filhos pequenos, eu dava para eles livros que eu não queria mais, aqueles livros velhos de biblioteca, de prateleira, dava para eles, eles largavam tudo. Mas era um exercício, era alguma coisa, ele fazia alguma coisa com o livro.
ele reagia com o livro, ele não abandonava o livro. Depois eu fui ensinando para minha pai, para ler, e comecei a dar aquilo que lhes podia interessar. Eles olhavam aquela figurinha e tal, e começavam a folhear, e foram despertando. Isso mesmo, os livros precisam fazer parte da decoração, né, da casa, precisam ser vistos como brinquedo, porque assim como a bola é para os meninos, olha, eu estou apaixonada pela professora Monique, então estou o tempo todo falando aqui. Assim como a bola é para os meninos, logo desde cedo, né, eles começam o primeiro presente em um aninho, tá andando, bola, o meu ganhou umas três, eu falo com categoria, né? Então, os livros também precisam ser. Vai rasgar, sim, mas a gente tem um mito, né, de livro lá em cima da estante, no alto, para a criança não mexer, ainda mais aqueles livros importantes, que nós consideramos importantes, de autores famosos, que custam caro, não. Livro tem que estar ao alcance da criança, tem que ter uma caixa ali no quarto, na sala de aula, uma estantezinha, um projeto de livro itinerante, que é ali nas escolas de educação infantil, a gente incentiva bastante, né, a fazerem isso, quer dizer, cada criança leva um livro e aí trocam entre si. Que maravilha, hein? Isso, leva para casa, leia, né? E o livro ele tem que ser um companheiro dessa criança. Até para depois, mais para frente, ele tomar decisões na vida dele, o livro é uma fonte de informação e cultura. Então, a gente precisa incentivar, né, essa leitura desde muito cedo. E aí, isso vem da gente. Então, eu vou falar de novo. O livro tem que estar na decoração, uma caixinha lá no quarto. Vai ensinando a criança. Então, rasgou o livro, pega a criança, conversa, explica, até o momento em que ele vai entender que o livro não é para rasgar, que é para ter cuidado. Eu conheço uma mãe chamada Marina Branco Lopes. Ela tem um filho com 12 anos. Ela me contou que desde os 7 anos, ela começou a trocar o presente de aniversário. Primeira vez foi um brinquedinho e um livro. Na outra só foi o livro. Hoje, ele pede livro. Natal e aniversário. Mãe, eu quero um livro. E qual você quer? Eu pesquisei e tal. Pode ter esse, aquele lá, tal, não sei o quê. Vê qual que dá para comprar e compra para mim. Então o menino pede livro de presente hoje. Porque ele foi estimulado, né, professora, desde cedo, a leitura, a ouvir a leitura, o contato com os livros, né? Olha que beleza, né? Que maravilha. Precisa mesmo ser assim, né? O livro precisa fazer parte da cultura, né? E eu também incentivo, inclusive, vou fazer um merchan aqui, professor, então, que é da Livro de Natal, entre em contato comigo. Que maravilha! Que a gente tem a coleção Mabelinha aí, eu entrego para você, tá bom? E eu queria fazer aqui uma leitura de um poema em homenagem à professora. Pode ser? Olha que beleza, eu só... beleza. Boas surpresas hoje. No pé do que nas mãos. Mas é esporte, claro, a gente está incentivando, claro, né? Claro. Então esse poema se chama Rola Bola e está aqui no livro Poemas para Sonhar. A bola rola nos pés do menino. Parece valsa, parece samba. Qualquer que seja a música, tem graça e muita dança. A bola rola ladeira abaixo. Pula, quica, simbola e rola. A bola desce bem rapidinho. É alegria garantida nos pés descalços do menino. Bola, bola, minha amiga. Rola, rola, quica, quica. É brinquedo ou brincadeira? Não importa, é uma delícia. Podia ser na mão também, né, professora? Sim, mas tem um goleiro aí nessa brincadeira também. A gente vai acabar brincando. Olha, então, gente. A professora Lívia veio aqui gentilmente no Ministério do CAR, meio de surpresa, meio de sopetão assim. A gente vai marcar uma entrevista com ela uma hora dessas, para falar de todo esse universo maravilhoso que ela cuida. E então, talvez a gente não tenha GC para colocar o contato dela agora. Então, quem quiser falar com ela, entra aqui na APTV e fala, quero falar com a professora Lívia. E ela vai receber a mensagem, não é? Ela vai receber a mensagem. Então, e também tem o contato @uptv.com.br. Então é contato @uptv.com.br. Você entra lá e você manda a sua mensagem para ela. E em breve ela estará aqui. Vamos preparar um programa com ela para falar da educação infantil, da literatura toda dela que ela faz, com tanto carinho, né? Porque, como diz o professor Luciano Moreira, o ensino infantil é o grande alicerce de tudo. Né? Se ele for bom, o resto será bom também. Se ele tiver problemas, nós vamos ter que ficar corrigindo isso para frente, né, professora?
Que nem essa coisa lá do pessoal que não sabe nada, que, não, que vem com vícios, né? Quer dizer, aí você tem que atrasar o teu ano para trazer o aluno para o teu ano, né? Aí você perde tempo. É tempo de time jogado fora. Mas se a educação infantil for sólida, não só em termos de conhecimento, em termos de valores, em termos de disciplina. O emocional também que a gente conversou, né? É o emocional. Isso vai ser uma criança saudável. Esperta, né? É. Vai ser uma criança introvertida que vai se esconder, vai se encolher, né? E entra também na parte toda do bullying que existe hoje, que se fala muito, né? Então é tudo uma coisa que. Alinhavando, chega num contexto só, né? Sim, que todo mundo está inserido. Tem a socialização, né? Que é muito importante. É porque na educação infantil, nós trabalhamos desde a base no desenvolvimento. Então, nós não consideramos, por exemplo, disciplinas. Né? Então, a aula de educação física é movimento, esporte, né? E aí, com essa base, precisa se entender isso, né? Os educadores e a sociedade precisam entender essa máxima da educação infantil como realmente um alicerce, uma base. Fundamental, porque há algum tempo atrás, a educação infantil era como se fosse um passatempo. Aliás, ela começou vinculada em São Paulo na Secretaria de Assistência Social, não era da educação. Era para deixar a criança lá enquanto a mãe ia trabalhar. Então, hoje não. A gente sabe que a criança, educada mais cedo, como é hoje, né, professora? Ela adquire uma série de possibilidades, ela se desenvolve mais rapidamente e mais solidamente. E vai estar mais preparada quando a coisa pegar mesmo na escola para valer, ela vai estar muito mais preparada, né, professora? Muito mais preparada. A questão do emocional que a professora colocou, que é importantíssima, porque chega na adolescência, nós sabemos que já é uma fase complicada, já é uma fase, e hoje em dia mais ainda. Porque hoje em dia tem muito bullying, hoje em dia tem muito acesso à informação, assim, de qualquer forma também, né? Muitos pais não estão presentes pela quantidade de trabalho, quantidade de acúmulo que eles têm nas suas funções. Então, eles acabam delegando à televisão, à internet, né? E agora os grupos de WhatsApp, o que é que está acontecendo. Então, se você, aí você pega uma criança de 13 anos e fala para ela, não pode. Mas por quê? Se toda a vida ela fez assim, os pais, os professores, eles precisam entender. Não adianta a gente pegar um adolescente e tentar ensinar. Ele vai aprender, mas vai ser muito mais difícil. Começando da base, ele já vai crescer com aqueles princípios, com aqueles valores. Então, ele mesmo vai se dar conta de que algumas coisas ele não é interessante ele fazer. Ele mesmo, quando vir, né, um programa que não é muito adequado, vamos dizer assim, que não tem muito a ver com a sua cultura, com a sua educação em casa, ele vai dizer, opa, peraí, isso não é para mim. E aí fica um pouco mais fácil. Então, não podemos delegar essa educação, né, a quem quer que seja. Nós é que temos que cuidar disso. E cuidar disso a partir da infância, a partir de pequenininho. Hoje em dia, as escolas recebem as crianças nenéns, como no berçário. E, né? Tem uma professora também que veio aqui há um tempo atrás, ela já aposentou, ela cuidava da educação infantil, ela falou assim, olha, eu aconselho as mães, mesmo aquelas que só trabalham meio período, de colocar a escola na creche, a criança na creche. Sim. Mesmo que não precise. Por quê? Porque ela vai já se socializar, vai aprender muita coisa que ela não aprende em casa, né? E já vai conhecer o mundo lá fora. Então, hoje em dia, a creche não é só uma questão de necessidade da mãe que não tem tempo. Não. Né? Já é uma escola de verdade. Já é uma escola. Educação, por isso que a gente chama agora educação infantil. Separada, né, em creche e pré-escola, mas é educação infantil. Quer dizer, nasceu, já está sendo educada, né? Isso é muito bom, hein? Muito bom, muito importante, fundamental, eu diria, né? Eu acho importante também essa parte de interpessoal, né? Sim. Porque do jeito que está indo, a modernidade é assustadora. Sim. Hoje já se escreve tão pouco, né? A coordenação motora pequena já está diminuindo tanto. Aí você fica pensando, daqui a pouquinho não vai ter mais escola e professores, vai ter robôs ensinando, que nem já existe, né? Para algumas situações. Mas e a parte interpessoal, contato da pessoa? Meu marido mesmo, fala, eu dou risada com ele, o Facebook. Quantas vezes agora você fala parabéns e você não vai mais procurar estar junto da pessoa, ver ela pessoalmente, dar um abraço? Então, isso tudo tem que ser muito policiado, muito bem usado, né? Porque essa parte pessoal é importante, que foi o que eu falei, aquele atleta agregador. É o contato, é você estar ali, aquele calor. Porque senão seria muito fácil. Hoje qualquer jovem entra na internet, ele tem acesso a tudo. Mas também direcionar esse tudo aí.
até que ponto é coisas que valem a pena, coisas que não são legais. Então, olha, a senhora me deu um tema. Para falar com a professora Lília, a gente precisa de um monte de programa, porque esse universo de infantil é fantástico, né? Mas vamos fazer um desafio aqui, professora. A senhora virá aqui em janeiro falar conosco sobre o momento certo dessas crianças começarem a ter contato nessas mídias digitais. Isso é um desafio mesmo. É um desafio. Vai ter pai que não vai gostar. É um desafio, porque tem iniciação, tem o começo, né? Como é que é esse começo, como é que é bom, como é que não é bom, né? Que momento que é esse, porque eles começam, né? Mas é melhor começar do jeito certo, né? E na hora certa, não é, professor? É melhor começar do jeito certo, no momento certo e dando condições para que essa criança amadureça. Olha, eu vi num consultório médico, certa vez que fui levar um filho no pediatra, então só tem criança. Um neném na cadeirinha, a mãe colocava o celular... num videozinho que na época estava bem famoso aí, de uma certa galinha aí, que todo mundo gostava. E, então, eu fiquei pensando, que interessante, tudo bem, não vamos criticar, não há problema nenhum em um bebê estar assistindo ali um clipezinho. Mas ele estava já condicionado, quer dizer, ele sofre, ela colocava aquilo para ele ficar quietinho. Era quase uma chupeta. Isso, exatamente, era quase uma chupeta. Quer dizer, colocou o videozinho ali, o neném que... E isso é prejudicial para o desenvolvimento. Então, pessoal, olha, agradecemos demais todos vocês estarem conosco aí. Ao pessoal que nos mandou mensagem aqui também, o William Salgado, da Minas Gerais, Três Corações. A professora Monique, a professora Lília. Hoje foi um programa especialíssimo aqui, com tanta coisa boa. Já fizemos o desafio para a professora Lília, faremos um programa com ela aqui, que vai ser espetacular. Nunca vi ninguém falando disso em lugar nenhum. Eu sou meio atrevido também, sabe? Como jornalista. E aí realmente a gente vai ter um tema fantástico aqui, vocês vão participar bastante. Mantenha o contato com a professora Lília através do contato@uptv.com.br, né? Aí no próximo a gente vai dar os contatos dela também. Com a professora Monique Polis, entrar lá no Facebook e a senhora lá. O Facebook dela é fácil, tem um monte de troféu, um monte de cena de jogo de basquete. Os pais acabam postando muita coisa, então tem tudo ali. É que mais tem troféu no Facebook é o da professora Monique, né, professora? Ok? Então, agradecemos demais a você. Teremos um programa especialíssimo semana que vem, que a gente vai anunciar ao longo do meio da semana. Fique ligado, é um programa especialíssimo. Realmente, todos os nossos programas são especialíssimos, né? Eu sou fã de todos eles, porque cada vez é um tema diferente, é um tema muito bom. E agradecemos demais a você. Fique sempre conosco aqui no Missão Educar, onde a educação é a principal. E você é o nosso convidado especial, nosso convidado especial, ok? Obrigado, até a próxima segunda-feira. Até lá. Vai se deixar de ficar...